pegou, hein, rapaz? Você viu a bestão que ele pulou? Eu achei que ele não ia pegar na hora que ele arrancou o jacaré. Ele pegou mesmo. Isso aí é só 3 dias pra aparecer agora. É porque parece ser vivo esse jacaré, né? Vamos ver ela tirar depois. Parece ser vivo esse jacaré. Põe na boca, hein? Puxando só para não atrapalhar ele. Agora. Ele tá cansado.
Vai sair tudo lá, né? Vai dar tudo pra ir, porque vai sair. Acabou a bateria.